Repórter Metrópole informa. Em funcionamento desde setembro de 2022, o BRT daqui de Salvador opera com duas linhas, rodoviária Pituba e rodoviária Praça Nossa Senhora da Luz. Já tem quase um ano que o modal está em operação na capital baiana e a metrópole quer saber. O pessoal está gostando? Tem alguma reclamação? Com que frequência você pega o BRT? Todo dia. Com toda a minha necessidade. Não pego mais Uber, que eu tenho muito receio, que eu ando sozinha, entendeu? Então isso aqui para mim foi uma coisa caída dos céus. Eles têm muito cuidado comigo, eu acho muito interessante a atenção que eles têm com o público PCD. Tem muita atenção no subir e no descer do BRT. Aí eu enalteço muito assim, o trabalho deles aqui, as meninas então, os rapazes, são de uma gentileza, de uma educação. Falta alguma coisa? Estender mais os bairros, né? Porque isso aí ajuda muito, não só a mim, mas outras pessoas também, né? Olha, hoje já são mais de 600 mil pessoas por mês. Esse número ele vem crescendo à medida que as pessoas vêm conhecendo. Ainda no mês de agosto ou no mês de setembro, a gente inicia a linha B3. Essa é uma linha que vai sair da rodoviária e vai ser uma grande circular pela Pituba. E temos a expansão futura da B2, que é a linha que hoje vai até a Nossa Senhora da Luz e vai passar a ir até a Maralina. Depois disso, a finalização do trecho que vai até a Lapa, uma perspectiva de mais de 3 milhões de pessoas usarem o BRT por mês. O que a gente tem de resistência, em alguma medida isso é normal, porque é uma mudança na lógica de deslocamento, é a questão da integração. Estavam acostumados com as suas linhas diretas, né? Saindo do bairro, indo direto para o seu destino. Você não tinha um bilhete único, não existia uma integração tarifária. É uma situação cultural que vai se normalizando com o tempo. Camille Martinho para a Rádio Metrópole.